Olá, gente. Eu sou Daniel Silveira, produtor musical e tecladista do Eduardo Costa. Tive a honra de produzir o novo DVD desse grande artista, que para mim é um artista que tem uma musicalidade diferenciada, que tem uma bagagem musical muito grande e respeito muito. Espero que vocês gostem. Para mim foi um prazer estar à frente desse trabalho. Valeu, um abraço. Com Deus.